só de papelão. E hoje eu vou estar mostrando como fazer a Glock 16. Qual é, você acha? É essa daqui, ó. Saiu o pente. E vamos lá. Primeira coisa, você tem que precisar de uma cola. E que mais? Uma faca ou uma tesoura para recortar, lógico. Eu já recortei, tem que recortar 4. Olha, 4, tem que cortar 4. Olha, cortei 4. E agora bora pra colagem. Vamos começar aqui. Voltei aqui, galera. Vou estar regulando aqui. Vamos começar. Vou pegar aqui, ó. Coisou aqui, galera. Vou começar passando aqui, ó. Aqui. Já passar o dedo, mas não vou passar. Eu não sou muito burro, lógico. Eu vou pegar aqui, ó. Então, vou passar aqui. Vou vir aqui. Passar a cola. Passo mais um pouquinho. Tem que arrumar certinho aqui para dar nenhuma coisa errada. Terminamos. Vou esperar um pouco secar e já volto com vocês. Já volto, pera aí. Voltei aqui, galera. Acabei de terminar, acabou de secar aqui, ó. Você traz também com a gavinha, né? Passa o jeito que você sai com os Fala aí, galera. Esse aí foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, clica no sininho. Se quiser assistir outro vídeo, deixa o like, senão não vai enviar pra você. Falou!